pelo seu acolhimento. Primeiramente, bom dia a todos e todas. Estamos iniciando hoje, né, em alusão ao Dia Mundial da Visão, né, a palestra com a seguinte temática: saúde ocular em tempos da Covid-19. Dizer que é um grande prazer, doutor Vasco, você estar aqui conosco, nosso parceiro, né? Vamos fazer a sua introdução. Eu não vou nem tomar muito tempo nessa introdução, porque o tempo nosso já é curto, o seu horário também, né? Mas seja bem-vindo. Eu queria só falar, me apresentar. Eu sou Maíra, para quem não me conhece, sou psicóloga sanitarista e estou na Diretoria de Políticas Estratégicas e na coordenação do projeto Boa Visão, juntamente com Beatriz Andrade, que faz parte da equipe, e Valéria Medeiros também. E aí a diretoria, ela fica responsável com as ações relacionadas ao cuidado e essas políticas transversais. Na diretoria, nós temos 10 políticas estratégicas. Dentro delas, estamos com a coordenação do projeto Boa Visão, que é uma lei estadual, né, que a gente promove assistência oftalmológica com óculos corretivos, quando necessário, à nossa rede escolar. Então, aos alunos, professores e servidores da rede estadual de ensino. E aí nós temos essa parceria com o Dr. Vasco, com a Fundação e com os demais serviços. Está entrando aqui também nossa equipe, nossa parceria com as unidades pernambucanas de atenção especializada, que são as UPAEs. Desde 2015, o projeto, junto em parceria, e Andréa Franklin está aqui conosco, que é a superintendente da diretoria, né, junto, fazendo com que o projeto ele se expanda. Hoje nós já realizamos 113 mil consultas aos alunos e professores e servidores da rede estadual de ensino, né? E já fornecemos 72 mil óculos para a nossa população-alvo. Então, o Estado ele está indo no caminho certo, descentralizando serviços voltados na urgência e emergência em oftalmologia, trabalhando com a promoção e prevenção também, doutor Vasco. Então, hoje a gente quer dar as boas-vindas para todo mundo, sejam muito bem-vindos. Doutor Vasco, a gente vai fazer agora a sua introdução, né, para você dar continuidade aí à sua palestra. E no final, a gente abre para as perguntas, né, faz um debate aí com você. Seja muito bem-vindo, todos e todas, e muito obrigada. Então, gente, bom dia. Como Maíra falou, meu nome é Beatriz Andrade, também faço parte da coordenação do projeto Boa Visão, estou aqui trabalhando como técnica. Então, assim, vou falar um pouco do currículo do Dr. Vasco, justamente para reforçar a importância do debate baseado em evidências científicas, né? Então, doutor, tem uma formação gigante, extremamente aperfeiçoada, e isso promove tanto o ganho de autonomia para o usuário, quanto o aperfeiçoamento dos profissionais, quanto para a gente na gestão, para a formulação de políticas públicas, né? Então, o Dr. Vasco, ele é graduado em medicina pela Universidade de Pernambuco. Ele tem doutorado em oftalmologia e ciências visuais da Universidade Federal de São Paulo e tem pós-doc pela Universidade de Quebec, no Canadá. Ele também é membro da Academia Americana de Oftalmologia, é membro da Associação Pan-Americana de Oftalmologia, do Conselho Brasileiro de Oftalmologia e da Sociedade Brasileira de Retina e Vítreo. Atualmente, ele atua como diretor médico da Fundação Otto Inventura. É secretário-geral da Sociedade de Oftalmologia de Pernambuco, vice-coordenador do Programa de Residência Médica em Oftalmologia e coordenador da pós-graduação do Departamento de Oftalmologia da Fundação. Então, assim, é com esse vasto currículo que a gente inicia o debate tão importante para a saúde ocular no Brasil e no mundo. Então, seja bem-vindo, doutor Vasco. Seja bem-vindo. Obrigado, obrigado, Maíra, obrigado, Beatriz. Em nome de vocês e a todos da Secretaria de Saúde de Pernambuco, agradeço o convite, agradeço aí as palavras carinhosas aí. E realmente hoje é um dia muito, muito interessante. A gente vai falar um pouco hoje é o Dia Mundial da Visão. Então, nada mais apropriado do que a gente estar falando um pouquinho sobre saúde ocular em tempos de Covid. A gente vai ter outros temas que a gente vai conversar também. E vocês fiquem muito à vontade de fazerem perguntas no final da palestra, tá certo? É realmente hoje que a gente vai ter aqui um bate-papo. Vou trazer algumas informações para vocês, para poder ajudar no dia a dia de todos. E fiquem muito à vontade, tá certo? De fazer pergunta. A gente sabe ela fica um pouquinho mais isolada, mas fique muito à vontade para fazer qualquer tipo de questionamento. Eu vou compartilhar aqui agora minha tela.
e a gente vai começar a apresentação. Qualquer coisa, qualquer dificuldade, vocês me avisem. Então, bem, hoje a ideia é a gente falar um pouco sobre oftalmologia e COVID-19. Né? A gente vai ter uma agenda aqui, de aula, que a gente vai falar um pouco sobre essa situação epidemiológica da saúde ocular no Brasil, falar um pouco das doenças mais comuns que levam a quadros de cegueira. A gente vai falar um pouco de saúde ocular na conjuntura da pandemia, o que é que mudou, o que é que a gente fez de ações, o que é que a gente teve que modificar, a relação do COVID em si com os olhos, né, se tem alguma relação, se não tem, se é frequente, se não é, se leva a cegueira, se não. Algumas mudanças no protocolo de atendimento que a gente acabou realizando devido a essa situação e também falar um pouquinho sobre os cuidados com a visão para a manutenção de uma boa saúde ocular. Então, a situação epidemiológica no Brasil, a perda de visão, ela leva a uma piora na qualidade de vida das pessoas. Lógico que hoje em dia é uma pessoa que tem uma deficiência visual ou tem uma perda de visão. Existem diversas maneiras de você reabilitar essa pessoa à vida em sociedade, né? Para essa pessoa ser uma pessoa economicamente ativa, ser uma pessoa ativa no sentido de uso de computadores, de celular, de se locomover. Né? E aqui a gente tem um centro de reabilitação da Fundação Antônio Ventura que a gente tem uma grande experiência com isso. Mas a gente sabe que a perda de visão leva a uma diminuição na qualidade de vida, leva a algumas restrições. Além de ter grandes impactos assistenciais ao Estado, né? Esse paciente ele acaba se tornando mais dependente do Estado, não só financeiramente, mas do ponto de vista de saúde também. Então, isso traz não só impactos sociais, mas traz impactos financeiros também. Alguns conceitos importantes em relação à perda de visão é quando um quadro de cegueira ela é reversível ou ela é irreversível. Né? Reversível é quando a gente tem algum tipo de tratamento que a gente consiga reverter o quadro de cegueira. E após esse tratamento, a gente faz com que o paciente ele volte a enxergar normal. Irreversível é quando, mesmo com algum tratamento que a gente faça, a gente já não consegue mais reverter o que o paciente perdeu. Então, são quadros mais graves e que muitas vezes, no começo, são assintomáticos. A gente vai falar um pouco sobre isso mais na frente. Eu costumo falar que uma das principais causas de cegueira, na verdade, é a dificuldade de acesso ao médico oftalmologista, né? Existe, inclusive, um projeto do Conselho Brasileiro de Oftalmologia para a introdução da oftalmologia na atenção básica, apesar de, por às vezes, alguém, quando a gente conversa isso, soar, mas, poxa, uma especialidade tão específica na atenção básica, mas a oftalmologia ela é uma especialidade que ela abrange um grande número de pacientes. Então, a gente costuma dizer que a gente é uma das poucas especialidades na medicina que a gente cuida assim que o paciente nasce, porque a gente, toda criança quando nasce, ela tem que fazer o teste do olhinho, até pós-mortem, porque a gente tem ainda a questão do transplante de córnea, em que a gente pode fazer a captação da córnea de um paciente que veio a falecer e que ele é um doador de órgão. Então, é uma especialidade que tem uma grande demanda, é uma especialidade que tem um número de pacientes que precisam ser atendidos muito grandes para que justamente se evite que os pacientes tenham algum problema de visão. Existe uma falta realmente de médicos oftalmologistas em várias cidades. Isso não é um problema só da oftalmologia, né? Isso é uma dificuldade do nosso país, que é um país de dimensões continentais. E existe a dificuldade de acesso pelo SUS também. Mas é muito importante que a gente combata profissionais não médicos e consultas casadas com óticos. Como é que a gente faz isso? Melhor fiscalização e o paciente tendo acesso ao médico oftalmologista. A gente sabe que no interior, muitas vezes, e não só no interior, mas até em Recife mesmo, a gente tem muitos profissionais não médicos que eles acabam fazendo o exame de vista, como chamam, as óticas também que oferecem. Então, a gente sempre gosta de alertar a população que tem muito cuidado com esse tipo de situação. Muitas vezes, pode até ser um médico, mas que não é proibido o uso de venda casada. Você pode até estar usando um óculos que não tem necessidade. E precisa tomar muito cuidado com um profissional não médico que faz esse tipo de atendimento, porque o exame oftalmológico, ele não é só exame de vista, não é só exame de grau. Né? O olho ele é um órgão complexo. Para vocês terem uma ideia, existem cerca de 10 ou mais subespecialidades dentro da área da oftalmologia. Então, tem um médico que cuida só de catarata, tem um médico que cuida de retina, tem um médico que cuida de glaucoma, problemas de córnea, problemas de tumor ocular, neurooftalmo, enfim. Uma diversidade de situações. E se você faz só o exame do grau, várias doenças podem passar desapercebidas.
Então, o exame oftalmológico, ele não é só o exame do grau. Ele é o exame do grau, a medida da pressão ocular, a realização do exame de biomicroscopia, que a gente vê a parte da frente do olho, e o fundo de olho também, para a gente ver as doenças que podem estar afetando dentro do olho. Então, é muito importante, sempre quando alguém for procurar um médico oftalmologista, certificar que ele é um profissional médico, que isso é um ato médico, e de que ele é especialista em oftalmologia. Entre as principais causas de cegueira, elas podem variar de acordo com a realidade de cada país. Isso é um dado da Agência Internacional para a Prevenção de Cegueira, que é a EAPB. Cerca de 90% dos casos de cegueira estão presentes em países de baixa e média renda. Então, mostrando que existe uma relação direta entre o nível de desenvolvimento econômico de um país e a questão do acesso à saúde ocular. Então, para vocês terem uma ideia, em economias de mercado estabelecidos, desenvolvidos, as cegueiras devido à catarata correspondem a 5% das cegueiras. Em países de regiões mais pobres, isso corresponde a 50%. Isso aqui a gente está falando de uma causa de cegueira reversível, que é a catarata. O paciente, quando ele não tem nenhuma outra comorbidade, e o paciente, quando ele não tem nenhum outro problema, ele pode, ele operando a catarata, ele restabelece a sua visão completamente anormal. Então, é muito importante que hajam políticas de combate a essa cegueira reversível, porque ela vai depender dessas medidas preventivas e curativas, e não só da detecção, mas da aplicação efetiva das soluções. Como a Maíra falou, não adiantava de nada se a Secretaria de Saúde fizesse um projeto para identificar os problemas de visão nos estudantes e não tivesse um programa que desse os óculos. Então, ela mesma falou, foram mais de 70 mil doações de óculos. Então, isso é fundamental. Porque não adianta a gente criar a demanda se a gente não consegue resolver o problema. Então, essas medidas, essas políticas públicas, elas são muito importantes para não só detectar, mas também para tratar. Infelizmente, os dados brasileiros, eles são muito escassos. Então, muito do que a gente tem hoje em dia de dados é de literatura internacional, tá certo? Mas a gente vai trazer algumas informações aqui para vocês. Então, quando a gente fala em crianças, cerca de a cada 1.000 crianças, entre 0,5 e 0,6, elas têm algum tipo de deficiência ou de cegueira. E, nesse sentido, o teste do olho ele é fundamental. E é lei em muitos locais já. Então, toda criança ela é obrigada a fazer o teste do olhinho. Ela é fundamental para a prevenção. O que é o teste do olhinho? Então, aí eu mostrei a vocês, tem uma foto de uma criança em que, quando você vê de um olho, você vê um reflexo dentro do olho, na pupilazinha branco, e o outro reflexo vermelho. Quando a gente tira uma fotografia que aparece aquele reflexo vermelho, isso é normal, tá certo? Quando aparece esse reflexo branco, isso pode ser sinal de alguma alteração. Eu estou dizendo assim, pode ser, porque não se assustem. Às vezes eu pego o paciente, doutor, eu tirei uma foto minha e estou com a mancha branca, o que é? Às vezes, dependendo da angulação, você pode pegar a região do nervo óptico e ficar branquinho. Mas, enfim, em crianças, né, a detecção de... na verdade, a não detecção do reflexo vermelho é um sinal de que pode ser que a criança tenha nascido com algum problema, alguma patologia que pode levar a uma cegueira e também a risco de vida. Então, por exemplo, catarata congênita, tem crianças que podem nascer com catarata, glaucoma congênito, opacidade de córnea e tumores intraoculares. Né? Então, se um paciente tem um tipo de tumor chamado retinoblastoma, que é um tumor que, se não for tratado precocemente, o paciente pode vir a perder o globo ocular cedo, e se não cuidar, isso pode ter até repercussões no sistema nervoso central e o paciente vir a óbito por conta disso. Então, isso mostra o grau de impacto e é um exame barato. Todo pediatra ele tem condições de realizar. O oftalmologista ele também faz esse tipo de teste do olhinho. E nada mais é do que utilizar um aparelho chamado oftalmoscópio para detectar se a criança tem ou não reflexo vermelho. Mas a principal causa de cegueira em crianças nada mais é do que erros de refração. O que é isso? O óculos, a necessidade do óculos. A miopia, a hipermetropia, o astigmatismo. Então, por isso que a idade ideal para fazer campanhas de triagem é sempre entre 0 e 6 anos. Porque até os 6 anos é quando você tem o desenvolvimento completo da visão da criança. Então, se você tem, muitas vezes, o que a gente chama de ambliopia, ou que alguns chamam popularmente como olho preguiçoso. Às vezes, a gente vai examinar um paciente adulto, quando a gente vê, ele enxerga bem de um olho, não enxerga bem do outro. E a gente não vê nenhuma alteração que justifique isso, mas quando a gente vê o grau, tipo um grau, um olho o paciente não tinha grau e o outro ele tinha um grau muito forte, ou de hipermetropia, ou de miopia, ou de astigmatismo.
E aí, o que é que o cérebro da gente entende? Um olho está focado e o outro olho está desfocado. Então, o olho está desfocado, ele não tem fixação, ou seja, ele não consegue parar, olhar próximo, olhar fixo num ponto. Então, o cérebro entende que aquele olho, ele meio que não é importante. Então, ele não desenvolve da maneira adequada. Então, por isso que é importante isso, para que a gente identifique precocemente essas crianças. E também, muitas vezes, muitas crianças às vezes são ditas como preguiçosas, que não querem saber de ler e escrever, que não querem estudar, e muitas vezes nada mais é do que um simples óculos. Então, essa é a principal causa de cegueira em crianças, são os erros de refração. Em adultos, a gente tem essa ordem aqui no Brasil. Primeiro, erros de refração, que como a gente falou, é um quadro reversível, ou seja, você, o paciente coloca os óculos, está resolvido o problema. Ele não tem mais dificuldade para enxergar. Catarata, que também é reversível, o paciente operando e não tendo glaucoma, não tendo problema de diabetes, não tendo nada, o paciente volta a enxergar. Já o glaucoma é irreversível, a gente não consegue recuperar. Retinopatia diabética, também dependendo do grau, é irreversível. E a degeneração macular relacionada à idade, que é um problema na retina e que também, dependendo do nível que chega, é irreversível. Então, no erro de refração, como a gente falou, além da miopia, hipermetropia e astigmatismo, a gente tem a presbiopia, que é a famosa vista cansada. Todo mundo, a partir dos 40 anos, vai começar a ter um pouco mais de dificuldade para perto. Então, a gente começa afastando um pouco o braço, aí chega uma hora que o braço não tem como esticar mais, e aí a gente tem que usar uns óculos. O que acontece é que, às vezes, tem pessoas que têm miopia. O míope, ele enxerga muito mal de longe, mas o míope enxerga muito bem de perto. Então, às vezes, o míope, o que é que ele faz? Ele começa a tirar o óculos para enxergar bem de perto. Então, muitas vezes, isso é muito impactante. Porque imagina uma pessoa com 42, 43 anos, em plena capacidade produtiva, em plena atividade econômica, de repente não conseguir mais ler, não usar o computador, nada. Isso é muito impactante. Então, isso é importante ter programas também de acesso ao médico oftalmologista e aos óculos por conta disso, porque isso é uma importante causa de cegueira. E outra coisa, você fala, mas doutor Vasco, mas não é cegueira. Se a pessoa bota óculos e depois fica boa, não, é cegueira sim, porque até a pessoa não usar óculos, ela vai estar impactada. Né? Se a pessoa tem um miopia de menos 5, a pessoa não consegue nem ler uma letra grande, a pessoa não consegue pegar um ônibus, entendeu? A pessoa pode conseguir ver de perto com alguma dificuldade, mas isso vai trazer impactos para a pessoa, que a pessoa pode ter dificuldades até de se inserir no mercado de trabalho, até de estudar. Então, tudo isso é impactante, sim. Os adultos, como a gente falou, a catarata, que é uma causa reversível. E o que é a catarata? Nada mais é, aqui tem um corte do globo ocular, vocês veem aí, tem um nome grande chamado cristalino. O cristalino é como se fosse a lente natural dentro do olho da gente. Então, muitas vezes, a gente vê nessa fotografia esse reflexo, essa mancha branca, pupila branca. Isso aí, na verdade, é um grau de catarata já bem mais avançado, tá certo? Normalmente, a gente não quer que chegue nesse estágio. Hoje em dia, a gente tem muita tecnologia na cirurgia de catarata, é uma cirurgia muito segura, com baixo índice de complicações, com baixo índice de infecção. Quanto mais precoce a catarata for feita, mais cedo a gente vai trazer esse paciente de volta à visão normal, menos complicações vão ter e mais rápida vai ser a recuperação. É uma cirurgia rápida, não é uma cirurgia simples. Eu sempre gosto de dizer aos pacientes, não existe nada simples. Não quer dizer que uma coisa seja rápida e que ela tenha bons resultados, que ela seja simples. É uma cirurgia complexa, que exige treinamento, mas que você, basicamente, o que você faz, você insere uma canetazinha dentro do olho, aspira esse conteúdo, como tem na fotografia número 2, e depois a gente coloca uma lente intraocular, que muitas vezes o pessoal chama de cristal, para poder corrigir esse problema da catarata e o paciente volta a enxergar se não tiver nenhuma outra comorbidade. A gente tem no Brasil cerca de 120 mil casos novos por ano, casos novos de catarata. Então a gente tem uma demanda muito reprimida aí realmente de catarata. Os projetos de catarata com segurança ao paciente, eles são fundamentais para que a gente diminua a espera por isso. E como a gente falou, tem que ter a cirurgia de catarata, mas a gente tem que ter os óculos. Por quê? Quando a gente opera a catarata, o paciente ele vai continuar enxergando mal para perto. Lógico que hoje em dia existem tecnologias de lente que se coloca dentro do olho, que permite que o paciente fique sem enxergar para longe e para perto. Mas, infelizmente, essas lentes ainda têm um custo muito alto. E muitas vezes a gente tem dificuldade de trazer isso para a nossa realidade do SUS. Né? Então, se você opera a catarata e o paciente, ele depois não tem acesso a um óculos de perto,
dependendo do quanto ficou de grau residual, esse paciente pode sim ter dificuldade para perto. Então, é importante que tenha esses projetos também de catarata associados com a questão dos óculos. O glaucoma, como a gente falou, é uma doença irreversível. Aqui eu trouxe uma imagem simulando um pouco de como é uma imagem normal. E aí, logo acima à direita, a gente vê a partezinha preta, o campo de visão diminuindo, e aí ficando a visão tubular, e depois fica totalmente preto, que é o glaucoma avançado, que leva a uma cegueira total. Então, o glaucoma, o problema dela é que é uma doença completamente assintomática. O paciente, ele pode ter, voltando o glaucoma, e ter aquela imagem ali, ele não sentir nada, né? Ou então ele não perceber que ele tem a perda de campo de visão, que às vezes é difícil de você perceber. Então, esse é o grande perigo do glaucoma. Por isso que a consulta com o médico oftalmologista, ele vai ver pressão, ele vai ver fundo de olho, ele vai perguntar sobre histórico familiar de glaucoma ou não. E através desse exame, a gente consegue ver se existem sinais que podem ser de glaucoma ou não. E aí a gente vai precisar fazer, às vezes, alguns exames para poder detectar se o paciente tem realmente algum glaucoma ou não. Como a gente falou, leva a uma perda de campo de visão. Basicamente, para vocês entenderem, a gente tem uma imagem com nervo óptico normal, que é esse círculozinho rosa na frente, e vocês veem no outro que é um círculo branco. Então, perdeu a cor, está pálido. As fibras nervosas do nervo óptico, elas foram destruídas por conta da pressão intraocular alta. Então, é importante que esses exames... E o paciente pode chegar aqui no consultório, se ele chegar nesse estágio que está aqui na foto, acabou, não tem mais o que fazer. É, às vezes, a gente controlar a pressão para tentar evitar que ele tenha piora ainda maior da visão. Então, a gente pode, hoje em dia, tem vários colírios, tem cirurgias que podem ser feitas para esse tipo de glaucoma. A retinopatia diabética, que é causada pela própria diabetes, é um quadro irreversível também. O controle da glicose é fundamental, é o fator de risco mais importante, que é fundamental ser batido nos pacientes. Mas é importante que todo paciente diabético ele tenha acesso ao médico oftalmologista, se for até de preferência um especialista em retina, mas se não, um oftalmologista geral tem condições de detectar alguma alteração. Então, o paciente, quando ele tem diabetes de tipo 1, ele deve fazer, pelo menos nos 5 anos após o diagnóstico, tem que fazer um tratamento, tem que fazer uma consulta com o médico oftalmologista. Porque, normalmente, tipo 1 são crianças que são diagnosticadas, então não tem tempo de ter alguma alteração dentro de 5 anos. Já o tipo 2, normalmente já em adultos, muitas vezes a gente não sabe há quanto tempo o paciente é diabético. Então, no momento que tem um diagnóstico, tem que ser feito uma consulta com o médico oftalmologista para avaliar se tem alguma alteração ou não. Hoje em dia, graças a Deus, a gente tem muitas opções de tratamento que evitam a cegueira, desde tratamento com medicações que a gente injeta dentro do olho, além do laser, além de cirurgias que podem fazer com que a gente reverta quadros de cegueira realmente. Mas, infelizmente, às vezes a gente pode chegar num quadro mais avançado. Então, aí está um exemplo de uma retina normal e de um exemplo de uma retina com um quadro de diabetes, com essas manchas amareladas que são edema de mácula. Isso é uma simulação de como seria mais ou menos uma imagem, um quadro mais ou menos assim de diabetes. O paciente ficaria vendo assim. Mas pode levar uma cegueira total também. A degeneração macular relacionada à idade, como o próprio nome diz, é uma doença da mácula, que é a região central da retina. Essa é a região central responsável para a gente ver os detalhes das cores, das letras. E como o próprio nome diz, o principal fator de risco é a idade. Além disso, tem cigarro, que é um fator de risco, tem um caráter hereditário também. Mas não se tem muito o que fazer para evitar a cegueira pela degeneração macular relacionada à idade ainda, né? Mas é importante que você tenha consulta regular, é fundamental, porque se você identifica... Basicamente, a gente tem duas formas de degeneração macular, uma forma seca e a úmida. A forma seca, a gente não tem tratamentos específicos para isso. Existem algumas vitaminas que a gente passa... que teve um estudo que foi feito alguns anos atrás, mostrando que diminuía a chance da doença progredir. E a forma úmida, que hoje em dia a gente tem tratamento com aplicações de remédio dentro do olho, e os pacientes têm acesso a esse tratamento, que é um tratamento de alto custo, mas que tem os pacientes do SUS hoje, ele tem acesso a esse tratamento aqui pela Fundação Altino Ventura, em parceria com a Secretaria de Saúde, e a gente consegue reverter quadros de cegueira. O problema todo é que esses pacientes precisam fazer injeções múltiplas, 3, 4, 5, 6 aplicações por ano. Infelizmente, é uma quantidade muito grande. E essas injeções não servem só para degeneração macular, servem para diabetes, para derrames, oclusão venosa e para outros problemas. Mas, com modalidades de tratamento que está em evolução constante, a gente cada vez mais vai conseguir evitar a cegueira por esse quadro. Existem vários estudos genéticos que estão sendo feitos,
medicamentos novos que estão sendo analisados para que a gente possa reverter esse quadro. Então, a degeneração macular, o que acontece? Você, como é atingir só a região central da visão, ele leva essa mancha bem no centro. E aí isso faz com que o paciente tenha realmente dificuldades. Um paciente de degeneração macular relacionada à idade, DMRI que a gente chama, ele dificilmente ele vai ter um quadro de cegueira, como um glaucoma ou uma retinopatia diabética, porque ele sempre vai estar conseguindo visualizar ao redor. Mas a visão central dele vai ficar muito prejudicada. E ele pode chegar a um quadro que a gente chama de cegueira legal. O que é isso? É quando o paciente ele enxerga muito mal e ele não consegue ver aquelas letras grandes quando a gente coloca na tabela do exame. Então, esse paciente, apesar dele ver a letra, ele é considerado um quadro de cegueira legal. E aqui vale um parêntese também. Muitas vezes, se você vê um paciente, uma pessoa que é deficiente visual, e ela às vezes olha uma hora no relógio, ela às vezes está andando de bengala e de repente olha a hora no relógio, não quer dizer que aquela pessoa não seja cega, ela está fingindo usar a bengala, tá certo? Então tem que tomar muito cuidado hoje com isso. Inclusive, existe até um movimento da bengala verde, que é para pacientes que têm visão subnormal, que são pessoas que conseguem andar, conseguem pegar um ônibus, tudo, mas elas não conseguem ver tão bem. Então, às vezes, ela tem uma restrição de campo visual muito importante e ela precisa estar usando a bengala, mas às vezes ela consegue contar um dinheiro, ela consegue ver uma hora no relógio, ela consegue ver uma imagem no celular muito próximo. Então, é importante todos terem essa noção de que existem diferentes graus de déficit visual e o paciente pode estar necessitando usar alguma varinha daquelas de para aquela locomoção, porque aquela varinha, o que é que serve? Ela serve para ver se tem algum objeto que o paciente, pela perda de campo, pela deficiência visual que ele tem, ele não pode ser que ele não identifique e ele acaba se acidentando, desde um buraco até um poste, até um orelhão, alguma coisa nesse sentido. Então, o que é que aconteceu na conjuntura da pandemia? As patologias oculares, geralmente, elas têm pouco... elas não estão relacionadas com risco de vida. Então, o que aconteceu no começo foi que fechou geral e, realmente, os pacientes que tinham doenças graves na visão, eles acabaram ficando um pouco órfãos no começo. Então, a gente, tanto aqui como no Hope, que eu também trabalho, a gente estabeleceu, e assim, não só aqui, mas no Conselho Brasileiro de Oftalmologia, na Sociedade de Oftalmologia de Pernambuco, a gente saiu criando certas diretrizes para poder orientar os médicos oftalmologistas de como se comportar nessa situação. Então, a gente tem um grande número de pacientes com doenças que podem levar à perda da visão e a grande maioria deles são idosos ou têm comorbidades, diabéticos, hipertensos. Então, ou seja, o grupo de risco que estava dizendo, fique em casa, você não pode sair de jeito nenhum. Mas muitos deles, infelizmente, precisam de tratamento continuado. Então, a gente ficava naquele dilema, o paciente vem ou não vem? Então, foram criados diversos critérios se o paciente era olho único ou não, quando tinha sido alguma visita de tratamento. E a gente, quando foi possível, a gente entrou em contato com alguns pacientes para saber como o paciente estava. E a orientação que a gente sempre dava é se o paciente está bem, está estável, vamos aguardar, até porque no começo a gente não sabia quanto tempo a gente ia ficar parado. A gente não sabia se a gente ia voltar em junho, em julho, em agosto, setembro, não sabia como é que ia ser. Então foi tudo muito dinâmico e tudo indo se amoldando de acordo com as necessidades. E no início, todas as cirurgias e consultas foram suspensas, exceto cirurgias de urgência e consultas de emergência. E como a gente falou, a gente tentou fazer uma análise personalizada das doenças para o atendimento durante a epidemia. Inicialmente, a gente tentou atender só os abaixo de 65 anos e de acordo com a gravidade. Eu atendi paciente de 80 anos durante a pandemia, atendi em março, em abril, mas eram pacientes que estavam com quadros graves, pacientes que estavam sem enxergar bem e que talvez não tivessem grandes comorbidades. Então, eles decidiram ir ao hospital. E muitas vezes a gente conseguiu fazer atendimento online e a gente conseguiu resolver um problema do paciente. Então, em relação ao COVID-19 e os olhos, a gente sabe que existem relatos no começo de conjuntivite, inclusive estava entre os sinais e sintomas da COVID-19. Existe realmente, em todos os estudos que vem mostrando e falando de achados oftalmológicos em pacientes com COVID-19, a conjuntivite é o primeiro deles, o olho vermelho, a sensação de coceira, mas isso não é uma situação específica da COVID, mas sim da virose. É muito comum pacientes com quadro viral, com quadro de gripe, terem conjuntivite. Certo? Então não é uma conjuntivite diferente da Zika, que todo mundo ficou muito assustado, porque quando a gente teve a Zika, a gente teve aquela especificidade da questão ocular. Mas em relação ao Covid, a gente ainda não teve nada específico como teve na Zika. A gente teve alguns achados de inflamações oculares, né, pacientes que tiveram algum problema que foi relacionado ao Covid, algumas alterações na retina, mas que foram alterações reversíveis, que não levaram a um quadro de cegueira. Então o que a gente tem hoje
São os achados que ocorrem em outros quadros virais inespecíficos. Não tem nada específico do olho que aconteceu por conta da COVID. E também a gente não observou, tanto aqui na Fundação como no HOPE, que são dois grandes emergências oftalmológicas, e nos outros locais, conversando com outros colegas do Brasil, inclusive, a gente não teve uma epidemia de conjuntivite, por exemplo. Lógico que os pacientes, muitas vezes, eles não estavam indo aos serviços com receio de procurar o atendimento oftalmológico, mas a gente não teve um aumento do número de casos de conjuntivite nessa época. Em relação aos protocolos de atendimento, a gente tem um cuidado padrão, né? A gente tem reforço da higiene entre cada atendimento, até porque na consulta oftalmológica tem aquele aparelhozinho que todo mundo encosta o queixo, né? A gente teve um aumento do intervalo entre as consultas e a gente obedeceu às recomendações das portarias da Secretaria Estadual de Saúde e também do Conselho Regional de Medicina. E atualmente a gente continua agendando com no mínimo de 15 em 15 minutos, tá certo? Não com um intervalo menor do que isso. Além do uso de máscaras, protetores faciais, nos casos suspeitos de COVID, a gente tem sala de isolamento, a gente usa máscara, protetor facial, gorro, luva e o capote protetor, também nesse sentido. Mas no atendimento do dia a dia da gente, a gente tem utilizado a máscara, os protetores faciais, a gente colocou um protetor na lâmpada de fenda, que é aquele aparelhozinho que a gente bota como se fosse um microscópio, que fica como se fosse uma proteção maior entre o paciente e o médico, né? Então, fica mais ou menos assim, então não muda. A gente, lógico, higiene das mãos, conscientização do atendimento, intervalo dos pacientes, todos aqueles cuidados padrões. Então, o que mudou mais com a gente é mais assim, só o cuidado maior entre uma cirurgia e outra. Em relação às cirurgias, todas as eletivas tinham sido suspensas inicialmente, e agora, quando a gente voltou, então todos os pacientes eles ficam de máscara dentro do bloco cirúrgico, que não era uma rotina isso acontecer. Quando a gente usa um oxigêniozinho, a gente só liga depois que a gente bota o campo cirúrgico em cima do olho do paciente, tá certo? Ele tá de máscara, a gente prende tudo direitinho, para evitar que com oxigênio haja dispersão, alguma gotícula, alguma coisa. E toda anestesia geral, se ela for de urgência, ela é considerada COVID positivo. Então, toda a equipe usa N95, a gente faz a esterilização completa da sala, entre um procedimento e outro. E se for eletiva, a gente está fazendo o RT-PCR 4 dias antes dessas cirurgias. Inclusive, o Estado está fornecendo alguns kits, está fazendo o treinamento da equipe, e a gente consegue fazer isso de uma maneira muito prática e muito rápida com os nossos pacientes aqui do SUS. O uso da telemedicina também é uma coisa que é um caminho sem volta. Não adianta. Isso que a gente está fazendo aqui não deixa de ser uma telemedicina. A gente está fazendo um ensino à distância. Isso vai ser cada vez mais comum. Já existia a telesaúde antes, mas isso cada vez vai ser mais comum, vai ser mais utilizado e a gente não tem como voltar atrás. É uma nova realidade que tem grandes benefícios. Tem limitações dentro da nossa área específica da oftalmologia, porque a gente usa muitos aparelhos para o exame físico básico, mas mesmo assim ajudou e ajuda bastante. Então, eu estou trazendo alguns dados agora da apresentação da doutora Camila Ventura, que ela me emprestou, tá certo? Falando um pouco do que a gente fez aqui no Fundação e no HOPE, para trazer para vocês o tema de novidade. Então, a gente sabe que tem um centro de reabilitação na Fundação com vários profissionais. Já existia desde a época da Zika, antes mesmo da pandemia, um sistema chamado MobCare, que é uma parceria com a Universidade Federal de Pernambuco, com apoio do FACEP e com o do CETEND, que é o Centro de Informática, para que a gente fizesse acompanhamento dos pacientes com Zika através de um aplicativo chamado MobCare, com a equipe médica e a equipe terapêutica. Essas crianças exigem um monitoramento contínuo, então às vezes não tem como ficar vindo todo dia, então esse aplicativo ajuda bastante. A gente também já iniciou, antes mesmo da pandemia, a gente já tinha iniciado um projeto de telemedicina, de teleoftalmologia, chamado DART, que é um software do Chile que foi fornecido para nós, em que esses pacientes, ele encerra a talhada, eles fazem os exames de retinografia com um técnico, e um médico oftalmologista especialista em retina, ele examina essas imagens em Recife e diz se o paciente tem algum grau ou não de retinopatia diabética, e orienta. Esse paciente ele precisa fazer laser, precisa fazer tratamento, precisa fazer uma consulta. Ou então, se esse paciente diz, não, esse paciente basta fazer uma consulta ano que vem. Então, ele faz a consulta com o médico oftalmologista generalista na unidade de Serra e ele não precisa vir a Recife só para fazer uma consulta com um especialista em retina. Então, isso a gente traz grandes benefícios para a população e a gente ajuda a prevenir cegueira. Né? Como a gente falou, a gente tem essa unidade em Serra Talhada, que a gente já atende 23 postos de saúde da região de lá. A gente tem cerca de 100 pacientes por mês que são beneficiados com esse programa específico. A gente atende mais
pacientes do que 100. A gente atende uma quantidade grande por dia. Na área de ensino também, né, a gente já teve mais de 600 médicos formados, então a gente continuou com todas as nossas atividades de ensino. A gente já tem a telesaúde, já tem a rede RUT, que a gente já participa junto com outras equipes de oftalmologia com reuniões mensais. E a gente também fez atualizações, fez uma página no YouTube, a gente tem atualizações de web updates com professores nacionais e internacionais, trazendo atualização médica oftalmológica para onde o médico oftalmologista estiver. Se ele estiver no interior, se ele estiver na capital, ele vai ter acesso. No Hope, a gente criou o Alô Hope, que é um serviço de teleatendimento, teleorientação e teleassistência, em que o médico ele consegue conversar com o paciente. Aqui tem um videozinho, vou adiantar aqui para vocês verem. A gente consegue ver todo o prontuário do paciente, a gente consegue ver o paciente, né, quando o paciente ele tem o celular que seja apto. Então, assim, eu fiz vários atendimentos pelo Alô Hope, às vezes a gente ainda faz, e é uma coisa que veio para ficar, né? Provavelmente a gente deve estar evoluindo até para uma consulta híbrida, para talvez a gente tentar ver se o paciente, a gente faz um mix disso daí. Teve um alto grau de satisfação dos pacientes, e a gente consegue resolver muitos problemas. Não como a gente falou, a gente tinha muitos pacientes que tinham receio de ir a uma emergência, será que eu devo ir ou não? Então, teve muito paciente que disse assim, como foi bom falar com o senhor, doutor, o senhor me aliviou, então agora eu vou, eu sei que eu tenho que ir, porque o que eu tenho é grave, fica mais tranquilo em ir, ou então em não ir, e a gente orienta, se não melhorar, procure, se não melhorar, volte a conversar com a gente, e que a gente evitou que muitos, mas muitos pacientes evitassem aí é uma emergência sem necessidade desse período de pandemia. As perspectivas futuras desse teleatendimento, a gente deve estar, provavelmente isso deve evoluir para uma consulta híbrida. Então, o paciente ele pode vir, imagina um paciente no interior, vem para fazer uma consulta comigo, faz os exames, e aí ele precisa voltar outro dia só para mostrar os exames. Então, dependendo dos exames, eu posso fazer isso online, eu posso conversar com ele, discutir, basta você vir daqui a um ano, eu explico os exames para ele online, a gente não precisa ter que esse paciente venha só para fazer esses exames. Traz um grande benefício à população de lugares com dificuldades de acesso. É uma contribuição na prevenção à cegueira, como a gente mostrou com esses programas de telemedicina. Vai melhorar muito o trabalho da equipe de saúde e a gente vai trazer muito mais benefícios à população de baixa renda que tem dificuldade com esses novos programas. Em relação aos cuidados com a visão, na manutenção da visão ocular da população, como a gente falou anteriormente, o grande cuidado, eu já estou nos slides finais, o grande cuidado que a gente tem que ter é a consulta com o médico oftalmologista. A gente tem que procurar um profissional capacitado que tenha condições de dizer se a gente tem ou não algum problema na visão. Ele é o único profissional que está habilitado a cuidar da saúde visual. A gente sabe que no recém-nascido tem o teste do olhinho a ser feito, depois a criança, na idade pré-escolar, ela precisa fazer uma consulta com o oftalmologista para ver se ela tem indicação de óculos. Quando vai nos jovens, existem algumas doenças que podem afetar os jovens, como ceratocone, problemas na córnea. Se o paciente tem histórico de cegueira na visão, é importante também. No adulto, a gente já entra na presbiopia. No adulto jovem, no idoso, a gente vai ter, aí começa a ter a catarata, a degeneração macular, além dos pacientes com as comorbidades, pacientes diabéticos, hipertensos, problemas reumatológicos, pacientes oncológicos. Todos esses podem vir a ter algum problema na visão. Então, o cuidado com a visão para que o paciente tenha uma boa visão é sempre procurar um médico oftalmologista e estar sempre atento a essas consultas regulares para que não tenha perda de visão. Então, aqui eu vou trazer só um videozinho de Mundial da Visão, daquela Associação de Combate à Prevenção à Cegueira e do Conselho Brasileiro de Oftalmologia. Então é isso, pessoal. Obrigado aí. Acho que me estendi um pouquinho, mas agora a gente vai ter um tempo bom para as perguntas. Parabéns, doutor Vasco, com uma excelente web palestra, viu? Foi muito Obrigado. Bem o slide, o vídeo, bem objetivo, claro.
Nós temos bastante elogios no chat de Marta, da Saúde da Criança, daqui da SES. Esses esclarecimentos são muito importantes. Parabéns, Mayara, Beatriz, a Dr. Vasco Torres. Excelente palestra, importantíssimo para profissionais e usuários do SUS. Luiz Valério também dando os parabéns por esse momento tão importante. Graziela Nogueira, da Sete Mazeres, também excelente. Thalita Joyce Lima da Silva, bom dia. De Caruaru, está aqui representando também. Também temos Deise, residente em saúde coletiva da Primeira Geri. E Francisco, da Unidade da Saúde da Família, do Pesacor. Parabéns pela palestra muito esclarecedora. E outros comentários aqui que estão chegando agora. Ele precisa ser feito desde o nascimento, desde sempre, né, doutor Vasco? Exatamente. Sabemos que, claro, que a partir dos 40 anos precisamos intensificar esses cuidados, mas que ele precisa ser feito desde sempre. Eu acho que o Brasil, ele tomou uma conjuntura levando a importância da saúde ocular em âmbito mundial, nacional, acho que a gente estadual também, a gente vem avançando. Enquanto Estado, acho importante trazer alguns pontos. A gente aprovou em 2018, na resolução CIB, o nosso desenho da rede em oftalmologia no Estado de Pernambuco, descentralizando os serviços. Conseguimos descentralizar as emergências oftalmológicas, né? Que isso também foi... Isso foi um grande benefício à população. Grande. Isso. E nós temos também as nossas UPAEs. Né? Nós temos 8 unidades pernambucanas de atendimento especializado com a especialidade. Claro que não é emergência, é ambulatorial, mas a gente tem o serviço. Né? Além do mais, assim, o projeto Boa Visão, a gente trabalha as questões de promoção à saúde, de prevenção de deficiência visual, de cegueira. A gente dá acesso ao público estudantil ao SUS. Né? A porta de entrada, muitas vezes, é através do projeto Boa Visão, porque a gente sabe que... A população, ela não tem renda suficiente, às vezes a gente precisa de um óculos multifocal. Isso. Nós atendemos crianças com 6 anos de idade, com 13 graus de miopia. Quer dizer, ela não enxergava, mas ela achava, como você falou, que enxergar era aquilo, já nasceu com esse problema, né? Muitas vezes tem esse diagnóstico de hiperativo, né? De preguiçoso, e aí vem o projeto para dar uma oportunidade para melhorar os índices, né, em relação à melhoria de evasão escolar, de rendimento escolar e garantir uma melhoria no futuro dessa população. Outro ponto também importante, é importante enfatizar que o projeto Boa Visão, ele é uma parceria entre saúde, educação e o LAFEP. Não, a saúde não vai fazer nada separado desses dois parceiros, né? A educação, ela entra realizando a triagem da acuidade visual nessas crianças, né? E o LAFEP disponibilizando os óculos monofocal, bifocal e multifocal, porque também a gente atende alunos fora de faixa etária, né? Então, é uma amplitude assim, enorme do projeto. Foi o primeiro do Brasil a fornecer também lentes multifocais através do LAFEP. A gente vem crescendo aí em parceria com as UPAEs. E uma coisa também que a gente teve muito importante no período de pandemia foi os teleatendimentos, doutor Vasco. Também realizamos aqui, em parceria com a Telesaúde, né, os teleatendimentos para as pessoas com deficiência visual, física, mental, microcefalia. Então, a gente já chegou, a gente está a mais de 4 mil atendimentos, com várias especialidades. Equipe multidisciplinar, psicólogos, neuropediatras, fisioterapeutas, TO, enfim, a rede, inclusive do CER também, a FAB faz, né, com a plataforma específica, isso. Mas enquanto rede voltada à saúde e o cuidado voltado para as pessoas com deficiência, que não puderam, por todo o grupo de risco, se deslocar nesse período de pandemia, e é algo que veio para ficar, doutor Vasco, né? De fato, a gente não tem mais como voltar atrás, a gente está dando acesso a muita gente. E a gente semanalmente tem atendimento nos CERC, que são os centros de reabilitação, né? Tanto dos níveis municipal, que a gente também tem CER 2 no nível municipal, e a nossa rede estadual, que são os CER 4, que atendemos 4 tipos de deficiência.
Então, assim, eu acho que a gente está, infelizmente, passamos muitos anos não dando um cuidado, os devidos cuidados à saúde ocular, né, doutor Vasco? Mas agora eu acho que a nível nacional, mundial e estadual, a gente vem fortalecendo esse cuidado no estado de Pernambuco. Além de ter o programa Saúde na Escola, né, que é um programa que tem uma coordenação estadual, que tem as coordenações municipais, que a gente também promove ações em relação ao cuidado visual dessas crianças, desses adolescentes no ambiente escolar. Então, acho que a gente está no caminho certo, né, Não, para. eu concordo. E é um desafio muito grande, sabe, Maíra? Assim, Pernambuco, ele tem duas particularidades muito grandes. Primeiro, que é um estado muito comprido, Isso. né? Então, você tem uma região do interior e uma zona rural que o paciente tem muita dificuldade de acesso. E, além de ser uma referência, então, assim, se a gente tivesse que cuidar só dos pacientes de Pernambuco, a gente tava voando em céu de brigadeiro. Então, assim, a gente tem que dar muitos pacientes da Paraíba, Alagoas. Eu tenho um paciente de Roraima, paciente do Rio Grande do Norte, né? Então, assim, enquanto não houver uma política nacional que diga assim, olha, não pode. A gente sabe que o sistema de saúde é o único universal, mas não é justo você ter todo o investimento do Estado, né? Capacitando, contratualizando equipes. E eu tenho na minha demanda, aqui na Fundação mesmo, se eu for pegar a lista de espera, tem muitos pacientes dos estados. Então, o estado de Pernambuco, além de tudo isso, além do cumprimento, tem, por ser uma referência em medicina, e acaba sendo uma referência em vários serviços, né? Acaba que a população vem para cá. Não só porque quer vir para algo melhor, assim como porque não tem nos outros estados. Isso serve para reabilitação, isso serve para oftalmologia, isso serve para cardiologia, isso serve para não só. Não é, isso não é um problema só da oftalmologia, isso é um problema da medicina. Que não é um problema, graças a Deus a gente tem uma referência nisso. Mas infelizmente isso acaba sobrecarregando e a gente acaba não dando o cuidado que é devido. Mas realmente essa descentralização mesmo que você falou da emergência, isso é um passo muito importante, né? Realmente a gente tinha uma emergência muito sobrecarregada aqui. E com a abertura da emergência da UPA do Ibura, isso veio ajudar muito lá para um serviço de qualidade melhor à fundação. Tem paciente que a gente ficava 12 horas aqui aguardando atendimento. Isso não é justo com ninguém, né? E isso não, a gente não consegue prestar um serviço adequado. Mas realmente as barreiras são muito grandes, os desafios são muito grandes, mas eles aos poucos vão sendo vencidos. Se a gente não começar, Isso. não acaba nunca, né? A gente só constrói um prédio quando começa botando tijolinho embaixo. Então, E os parceiros são fundamentais nesse processo, né, doutor Vasco? Assim, tanto na rede intersetorial, porque também a saúde precisa muito da educação, precisa isso. da assistência, né? E internamente, né? A nossa rede são os serviços contratualizados, conveniados, né? Mas Perfeitamente. a gente está expandindo, mas claro, obviamente, que precisamos avançar mais nas ações de promoção e prevenção, né? E aí ela começa na atenção primária mesmo. Tem inclusive perguntas relacionadas a isso, que aí eu acho que a gente pode já direcionar e depois a gente volta para. Eu estou vendo aqui, Graziella Nogueira perguntou, dizendo assim, o teste do olhinho pode ser realizado pelo pediatra, pelo que entendi, com treinamento médico da Unidade de Saúde da Família, eu acho que ela botou isso, estaria apto para realizar o teste da criança nas áreas de abrangência, pelo menos para detectar mais precocemente algo relevante. Eu concordo com você, Graziella, totalmente, entendeu? A gente não pode esquecer de, antes de eu ser oftalmologista, a gente é médico, né? Então, assim, o teste do olhinho, como a gente falou, é um oftalmoscópio, que é um aparelho que, infelizmente, a gente não tem a prática e a rotina de usar no dia a dia na escola médica, mas é um aparelho simples e que você consegue detectar se tem teste vermelho ou não. Lógico, tem que ter um treinamento para isso? Tem, porque você precisa saber como é que usa, como é que mexe, o que é vermelho, o que não é alterado. Mas eu acho que sim, eu acho que se todo médico da saúde da família ele fosse capacitado a estar apto a fazer esse teste do olho, na verdade, todo pediatra ele consegue fazer. Então, onde uma criança nasce, teoricamente, tem sempre um pediatra, mas a gente sabe que nem sempre é assim. A criança pode nascer num local em que às vezes não tem um pediatra que vai fazer o parto ou o médico do posto de saúde. Então, ele tendo essa condição de fazer isso, acho que ajuda bastante, sim. A gente já, inclusive, eu já dei aula para o programa de residência médica de saúde da família aqui em Recife, a convite de Isabel, que é uma colega minha de turma, que é uma das coordenadoras do programa, e que eu acho que cada vez mais a gente tem que estar trazendo esse mundo da oftalmologia para as unidades básicas, para que a gente tenha esse conhecimento básico,
entenda o que é grave, o que não é, e o que é que pode ser resolvido. Deixa eu ver se tem... Aí ela perguntou se seria interessante essa estratégia na atenção básica. E como eu falei, eu acho que é muito, muito importante, sim. Eu acho que tem mais uma pergunta. Tem uma pergunta de Francisco aqui, né, pelo que eu estou vendo. Achei muito interessante pelo retorno com o doutor disse. Meu filho pequeno tem ceratocone e sempre tenho essas consultas. Isso. E o ceratocone, ele é uma alteração na córnea. A córnea é como se fosse o vidro do relógio do olho da gente. É uma camada mais superficial, certo? E ela tem uma curvatura padrão. Quando essa curvatura, ela foge um pouquinho do normal, a córnea, que é arredondada, pode formar-se, ficar no formato cônico. Então, a córnea ela é para ser assim, mas arredondada, ela pode ficar em cone. Por isso que o nome é ceratocone. Cerato é córnea. E precisa de acompanhamento, porque hoje em dia já existe até tratamento que a gente disponibiliza aqui pelo SUS, que é um crosslink, que é uma radiação ultravioleta pingando colírio de riboflavina. E com isso a gente consegue fortalecer a córnea e evitar que esse ceratocone progrida. Mas, graças a Deus, hoje evoluiu-se muito. Tem também tratamento com anel, tem tratamento com transplante de córnea. Então, o ceratocone é um tipo de problema que pode levar a uma cegueira, mas entra naqueles que eu falei de cegueira reversível. Se ela progredir a ponto de o paciente não conseguir usar uma lente de contato, um óculos que melhore a visão por conta do astigmatismo alto, tem sempre a possibilidade de fazer algumas cirurgias para poder reverter isso até o próprio transplante de córnea. Eu gostaria de dizer que eu também tenho uma pergunta. Primeiro, eu queria dizer que eu adorei a palestra, assim, foi um deleite, de fato, e também a facilidade com que trouxe a didática, né? Eu acho que tanto usuários, quanto profissionais, quanto a gestão conseguiu captar informações extremamente valiosas. E aí, doutor, eu tenho uma inquietação, que na verdade o senhor trouxe que as doenças e os agravos oculares, eles têm vários recortes, na verdade, né? O recorte geracional, o recorte socioeconômico, e tem um documento que foi elaborado pelo Conselho Brasileiro de Oftalmologia, que ele se chama As Condições de Saúde Ocular no Brasil, inclusive saiu no ano passado, 2019, e que ele diz que o sexo também influencia em alguns agravos e que, por exemplo, estudos indicam que mulheres de todas as regiões do mundo também têm um risco maior em desenvolver esses agravos. A que o senhor dedicaria isso, de as mulheres desenvolverem mais doenças oftalmológicas oculares do que homens? Existem algumas doenças que, por caráter genético mesmo, não existe uma explicação ao certo, de fato, que às vezes as mulheres são mais propensas a ter. O que eu acho também que tem muito de... que a gente conversa muito nos estudos é que, na verdade, a mulher ela se cuida muito mais. A mulher ela tem uma cultura de procurar uma atenção à saúde muito mais. Então, muitas vezes, existem mais detecções de doenças em mulheres em algumas situações, pura e simplesmente para a mulher procurar mais o atendimento médico, né? Então, a gente sabe que homens, existe todo esse tabu, exame de próstata, não sei o quê, o homem não quer fazer. Na mulher, não. Existe aquela cultura desde cedo de que ela sempre vai à ginecologista, porque ela sabe que tem que ir quando menstrua, preventivo, não sei o quê. Homem é ditado a fazer preventivo só quando está com lá problema de próstata, lá para os 50, 60 anos. Então, não existe essa cultura de um médico dizer assim, olha, você precisa procurar um médico para cuidar da sua saúde, homem, masculino. A da mulher já existe essa cultura há muito tempo, né? Então, muitas vezes, não é uma doença específica que é mais frequente em mulher, mas sim, muitas vezes, porque a mulher acaba procurando muito mais os serviços de saúde do que o homem, porque homem não se cuida, né? Homem é fogo para se cuidar. Vou dar continuidade aqui a algumas leituras de comentários também, né? Graziela diz que obrigada, iria ajudar muito aqui no interior. E ela diz também que foi excelente, que gostaria de solicitar, inclusive, para quando for possível, uma web aqui para os profissionais da nona ou da quarta macro mesmo. Que tal, Maíra? Perfeito, Zizi. Que tal, doutor Vasco? Vamos organizar, com precedência a gente consegue fazer isso. Olha aí, que coisa boa. E a Andrea Franklin, né, ela vem dizendo parabéns para o doutor Vasco, que usou uma linguagem clara e objetiva. Realmente a linguagem foi maravilhosa, super objetiva e acessível. Mais parabéns aqui. Vamos estimular as regionais ao treinamento dos profissionais da atenção. Sou enfermeira e realizei puericultura muitos anos
e nos pegamos e nós pegamos muitas crianças no primeiro ano. Então, assim, é uma demanda que realmente vem de todos os lugares, tanto do estado quanto do mundo, e em todas as ciclos de vida, né? Não, e assim, a equipe, a importância da equipe multidisciplinar é muito grande, né? Nenhum profissional sozinho, ele tem mão e braço para fazer tudo, né? Cada vez mais a gente sabe da importância de você ter uma equipe multidisciplinar para que a gente tenha um tratamento da saúde adequado, né? O médico não faz nada sozinho, o enfermeiro não faz nada sozinho, o técnico, o assistente social, o terapeuta ocupacional, o fono, o físico, ninguém faz nada sozinho. Quem pensa assim está um pouco atrasado no pensamento. Então, a gente é uma equipe multidisciplinar, não é à toa que a gente tem grandes avanços nisso, porque a gente, cada um indo fazendo a sua expertise na área, vai trazer mais benefícios para a população. E é de fundamental importância. Eu lembro quando a gente participava, na época que eu era residente, e que eu participava ativamente, hoje em dia eu participo não ativamente, mas mais em bastidor, mas eu participava ativamente dos projetos que a gente ia ver as crianças nas escolas. Chegava o ônibus lá com as escolas, tudo. Então, quando a gente começou a ter crianças que já eram triadas na escola, que a gente ensinou as professoras a fazer o teste da acuidade visual, a ver as letrinhas, a gente conseguiu beneficiar muito mais crianças, porque a gente só ia examinar as crianças que realmente tinham visão ruim, né? Então, vinha muita criança, às vezes você pegava uma perdida com uma visão ruim. Então, isso começa, isso é o papel que é o papel do professor, de ter sido treinado, de ter feito o teste de acuidade visual. Então, a gente sabe que o paciente tem a visão ruim. Então, a gente já fez projetos no interior chamado OneSight, que eu acho que Maíra já deve... Você falou que estava há quanto tempo, Maíra, na secretaria? Na secretaria, eu acho que eu estou há 13. No projeto... Ah, então você já... eu não sei se você participou ativamente, diretamente do... A gente teve um projeto chamado isso, OneSight, né? Isso. Que a gente fez... Nossa, parceria, isso. Todo ano a gente fazia um mutirão com vocês. Isso, é. Aquele projeto, Ave Maria, aquilo é espetacular. Eu lembro da gente ter examinado, num período, 35 mil crianças, vinha um pessoal de fora, com fábrica, a gente fazia o óculos na hora. Aquele é o projeto dos sonhos, né? Porque você examina a criança completamente, a criança saía, escolhia o óculos, né? Fazia o óculos na hora e recebia. Então, isso é um projeto do sonhos, né? Nós até o ano retrasado. Acho que até 2000. Ano retrasado, exatamente. E aí a gente atendia em 2 semanas 5 mil crianças. E o óculos sendo entregue na hora ou no máximo no outro dia. Ou, às vezes, excepcionalmente, quando era um grau muito forte, às vezes ia para São Paulo e depois voltava. Mas a grande maioria das crianças tinha benefício de receber. Não, nesses casos, nos graus altos, o LAFEP, a ótica estadual... O LAFEP fazia, né? Então, porque acho que quando eu participei a primeira vez... E aí agora levava um tempo. A gente, como estava na fábrica do LAFEP lá, que é aqui, então a gente dava depois de uns 15 dias, no máximo, o óculos chegava ao usuário. É porque eu acho que quando a gente fez o primeiro on-site que eu participei, mais ativamente, eu acho que a gente não tinha ainda parceria com o LAFEP. Então, acho que não... No primeiro, nós não participamos, realmente. Estamos abertos também para a gente retomar quando tudo isso passar, viu? Exatamente. Tem mais comentários? Tem mais comentários, sim. E aqui, continuando, né? Andréa dizendo que será muito importante as enfermeiras também serem treinadas, né? Que já está pensando, Grazi dizendo que já está pensando nas estratégias lá no interior, está super animada. Maravilha! E aí que seria um sonho. E lembrando que os agentes comunitários também captando os pacientes de catarata, que o SUS é show, realmente. Isso, Andréa. Andréa, ela é a superintendente da diretoria que fica na organização aí das UPAES, das UPAs, dos hospitais também, a nossa grande parceira. Que faz isso também que acontecer nas unidades. Isso que a Andréa falou é muito importante. Eu lembro quando a gente fazia as cirurgias de catarata no interior com o ônibus cirúrgico, né? E que eu também já fui várias vezes pessoalmente fazer a triagem. A gente tinha naquela sprinter da fundação, na van, que tem um consultório móvel dentro. Então, assim, se não é o agente de saúde lá atrás do veinho para poder vir, para fazer exames, não vem não, amigo. Porque culturalmente... às vezes as pessoas dizem, não, eu vou ficar cego mesmo, minha avó morreu cega, meu pai morreu cego, então eu vou morrer cego, né? É aquela questão da morte civil e severina, né? Que vai ficando assim e vai, e se contenta com isso. Então, assim, se não é o agente de saúde para estar atrás desses pacientes e arrastar, às vezes, literalmente, a gente tem dificuldade de trazer esses pacientes para o atendimento. Eles são fundamentais nesse sentido. Isso,
Pronto, a gente vai ler os últimos comentários para encaminhar para o fechamento, né? A gente já estourou um pouquinho o horário, então eu vou ler aqui. Que é... Olá! Ah. O nosso tempo. Mas podem continuar, Mayara. Então, a última pergunta de Graziella, que ela está dizendo que na maternidade é indicado também fazer o teste? Lilian Barros está dizendo que estávamos falando isso hoje, na Quinta Géres, como esse projeto foi um sucesso e contribuiu para a saúde oftalmológica de crianças e adolescentes foi nessa lindo, região. Lilian. E Grazi continua, né? O ideal é realizar o teste do olhinho no primeiro mês de vida da criança? Isso, pode ser feito na maternidade sim, tá certo? Esse teste às vezes é mais difícil, tal, dependendo de quando a criança sai, mas o ideal realmente é no primeiro mês de vida, né? Porque aqui a gente também é um centro especializado em cirurgia de catarata congênita. Então, assim, catarata congênita, às vezes, dependendo do grau de catarata congênita, a gente opera crianças com 3, 4 meses de vida, entendeu? E só para dar mais um exemplo da complexidade do cuidado oftalmológico desde o nascimento, quando eu estava saindo aqui, que eu estou aqui na fundação hoje, eu operei um paciente hoje de manhã e vim para cá para a gente fazer essa palestra. Estava tendo uma cirurgia lá no bloco cirúrgico de uma criança com retinopatia da prematuridade, do Hospital Barão de Lucena, que nasceu prematura. Ela tem um mês e hoje, com um mês de vida, ela está com 2 quilos. Então, a criança é bem pequenininha e ela acabou evoluindo com descolamento de retina por conta da retinopatia da prematuridade. E o outro, um olho já está ruim, o outro a gente já conseguiu salvar porque fez laser. Então, assim, se a gente não tivesse esse programa de examinar as crianças prematuras, né, que aí você consegue fazer laser precoce e tudo, a gente deixar para cuidar depois... Veja, a criança tem um mês de vida, um olho dela já, infelizmente, ela já perdeu a visão. A gente não tem mais como recuperar, porque a retina descolou. Então, assim, algumas coisas em oftalmologia a gente não tem tempo de esperar. E em criança, por isso da importância do teste do olhinho. Infelizmente, a retinopatia da prematuridade, a gente não detecta no teste do olhinho, mas é através de critérios de peso, tempo de nascimento, crianças prematuras que fazem uso de oxigênio, aí acaba entrando no critério e essas crianças são examinadas para detectar. Mas é muito importante, é importante que seja realmente no primeiro mês de vida esse teste do olhinho. Isso, e o ideal seria que seja feito na maternidade, né? Caso não, né, doutor Vasco, até o primeiro mês. E aí a gente, de fato, faz parte também da triagem neonatal, né? Então a gente vai estar aí planejando sim, Zizi, e todos que estão aqui participando, essa capacitação, que é muito importante, né? E eu acho que extrapolamos o tempo um pouquinho, mas tão boa que por mim eu ainda ficava mais um pouquinho, viu, doutor Vasco? Eu queria agradecer imensamente a sua disponibilidade, com esse seu currículo, a sua agenda não é fácil, né? Foi um grande aprendizado, eu acho que deu mais vontade aí, instigou grupos participantes a estar bolando também e planejando ações voltadas à saúde ocular no seu território. Né, agradecer a todos e todas que participaram aqui, muito obrigada. Vamos sim marcar mais encontros como esse, né, doutor Vaz? Já estamos combinando aqui voltar nossas capacitações no ano que vem. E gostaria de agradecer também, em nome do secretário, doutor André Longo, a sua participação. Agradeço pessoalmente a ele também, o convite. De atenção à saúde, doutora Cristina Mota, que manda um abraço também, um agradecimento especial a você. Adeus. Claro, obviamente, a Telesaúde, né, que sem essa plataforma maravilhosa, essa equipe maravilhosa aí que está ajudando bastante a gente se reinventar num período como esse, a gente não ia estar avançando como a gente está conseguindo, né? Então, muito obrigada à Telesaúde também, Juliana, que está aqui conosco, e toda a equipe maravilhosa, vocês são as grandes parceiras. E é isso, gratidão, até o próximo encontro, que vão ter mais, com certeza. Doutor Vasco, muito obrigada e adorei hoje. Gratidão. Obrigado. Você também, Mayara, Beatriz, doutor Vasco.